over here! Fala pessoal, beleza? Estou aqui com mais um vídeo na casa do meu amigo João Gabriel e ele está aqui do meu lado. Beleza, galera? Chega pra cá. Nós vamos comer arroz nesse vídeo. É porque eu falei que eu ia comer pimenta, mas a pimenta não pode porque ela é muito forte. Ela é importada e é do pai dele, então não pode. E ela é muito forte. Então a gente ia passar mal. Então eu tive a ideia de comer arroz. E nós vamos comer arroz. Pega a colher. Ah, aqui já tem uma colher. Tá suja? Então vamos comer. Arroz, arroz. Vou comer arroz, arroz. Arroz. Deixa eu mostrar. Aqui, arroz. Vou pôr na mão dele. Levanta a mão. Levanta a mão, mãe. Pronto, vai. Agora eu vou comer. Sério, espera eu. Ô, velho, só meus colegas não podem ver esse troço. Essa você não coloca, não, faz? Daqui a pouco ele... Que delícia, Galera, eu fui ali pegar uma água porque esse trem tava preso. Galera, se você assistiu esse vídeo até o final, obrigado. Deixe seu like, eu tô com um gordinho. Então, eu vou fazer mais vídeo com ele. Falou, galera, obrigado. Deixe seu like, inscreva-se. E esse é o Magricelo!